filme é menos! Aproxime do tanque leve! O FT-31 ainda está morto! Vocês viram? Que impacto!
exército alemão de merda! De três do outro lado dessa colina. Nós queremos chegar na estrada depois dele. Esta é uma área de concentração. Eles querem retomar Cambrai. Então vamos ir bem pelo meio. Para quê? Para eles surpreenderem todos no ponto de encontro? Qual o plano, então? A iniciativa é nossa. Se atacarmos eles rápido e com tudo aqui, fazer a diferença. Então, tudo bem. Vamos lá! Mantenha movimento. Deixe-os confusos e exasperados. E torça para eles entenderem que estamos sozinhos. Certo! Mantenha o
foco, rapazes! Para Cambrai. É só seguir a estrada principal. É por ela mesmo que eles vão vir. Edwards, encontre uma posição de onde possamos alvejá-los quando chegarem. Bye.
dois agora, hein? Mantenham a calma, não percam o foco. Contra-ataque não foi tão potente quanto devia ser. Ainda virão mais tropas. Então vamos ficar aqui e lutar. Vamos deixar a Bess mostrar o que sabe. Você conseguiu? Próxima parada, campo...
Em movimento! Ah, não! Não pense que você pode cair morto aqui agora! Tudo bem, garotos. Então, o que fazemos agora, motorista? Caminhamos.